Vamos continuar fofocando dele agora, né? O ex-fazendeiro que teve novamente seu nome exposto aí em várias polêmicas, de novo, né? É isso. Lucas Jojo Todinho. É, ele já tá, o nome dele já sempre foi muito falado, né? E atrelado. Com a Jojo também já foi bem falado. E agora, Emil, o que foi que aconteceu? Eu vi que o gato tava envolvido em um relacionamento que foi exposto. Foi. Tava pronto. Nossa, esse comentário agora tem várias camadas, na verdade, né? O Lucas, ele recentemente, ele assumiu aí uma sexualidade. Por que eu tô falando dessa maneira? É porque nem ele se entende ainda, né? Em qual lugar ele se encaixa. Então ele assumiu aí uma possível bissexualidade, mas também que pode ser uma pansexualidade. Ele falou que ainda tá se descobrindo. E nesse meio tempo, né, nessa trajetória, teve recentemente a participação dele na Fazenda, o reality show. E entre as brigas que aconteciam ali, vocês devem lembrar da icônica Cariúcha, né? E também da Kali. E da Kali Fonseca. Cala e a elas boca. Sempre falavam assim, que elas tinham uma revelação dele, né? Sobre ele, algo muito forte pra contar. Então todas as vezes que tinha treta, elas ameaçavam. Só que nunca contaram o que que era. E agora, recentemente, a jornalista Fábia Oliveira conseguiu acesso e divulgou fotos e vídeos de um desses relacionamentos do Lucas com um outro homem, com o Laélio Mesquita. O Laélio, que é estilista, é influenciador digital, apresentador, e começaram a culpar o Laélio, dizendo que ele que tinha vazado essas fotos. E aí ele veio a público dizer que não tinha nada a ver com essa história, que os dois ficaram aí quase 6 meses juntos, e que enquanto ele estava na Fazenda, o Lucas, se ele quisesse ter revelado, né, esses vídeos, ele teria feito isso e ainda teria ganhado uma grana, porque vários sites, vários fofoqueiros de plantão ofereceram uma grana muito alta para ele. E ele falou que não, nunca foi o intuito dele fazer isso, mas a internet caiu em cima dele, caiu em cima da Fábia, e quem caiu de verdade mesmo foi o Lucas, que desmaiou quando passou a notícia mal, saiu, passou viu? Mal. Acho que crise de ansiedade, ele não tava muito bem, a situação, acho que não esperava tudo isso. Foi pro hospital, se recuperou e também envolveram Kali Fonseca nessa história, dizendo que ela que poderia ter vazado esses vídeos. Ela ficou irritada e explicou que não tem nada a ver com isso. Pelo contrário, ela disse que recebia vídeos naquela... Como é aquele vídeo que a gente recebe? Visualização única, né? Visualização única e que não tem nada a ver com isso. Nós temos algum vídeo do Laélio? Não temos vídeos de ninguém falando? Não temos, certo? Mas eles já se pronunciaram nas redes sociais, tanto o Lucas quanto o Laélio, inclusive até a Kali também falou. Então todo mundo aí se justificou o que aconteceu. Laélio disse ainda que tem muita coisa que se o negócio começar a pegar fogo, ele pode soltar, porque como estão culpando ele, né? Ele falou, chegou a... deu a entender que teve agressão no meio do relacionamento dos dois, ou seja... Muita coisa pode acontecer. Eu acho bom o Lucas ficar na dele, o Laélio também ficar na dele, cada um seguir sua trajetória. Eu, Emiliano, gosto dos dois, tanto do Lucas quanto do Laélio. Já entrevistei os dois em alguns eventos, os dois são super queridos e simpáticos. Pra que essa briga, gente, né? Vazou, infelizmente vazou. Mas aí um ponto negativo pra Fábia também, né? Que meio que eu acho que... Sei lá, acho que não vale tudo ali pra sair em primeiro lugar na mídia. Então, né? Não sei. É o ponto fraco do fofoqueiro, né? Será que se Bruno recebesse uma exclusiva dessa, ele ia guardar? Ou que ele não ia fazer ponto pra nem ouvir o que ele vai falar. Hein, Bruno? Eu não tenho dúvida alguma que ele divulgava. Tirei, porque ia ser manchete na hora. Era recebendo e postando. Era recebendo. Quando for o momento, vocês descobrem. Eita! Quando for o momento, vocês descobrem. Eu não preciso pensar muito. Se cuida, hein, Paula? Se cuida aí. Eu não me cuido muito, inclusive, perto de Bruno. É, pois é.